Que perfeita! Eu sou a princesa das princesas da belezura! De belezura de vovó, é isso mesmo! Abre boca, vovozinha! Abre boca, vovozinha! Você é uma gorda. Olha, eu sou mais linda de minha vovó! Eu sou mais linda de minha vovó! Que linda de vovozinha! Que linda de vovozinha! Que linda de vovozinha! Que vovozinha pega ela e aperta! Que vovozinha aperta! Que vovozinha aperta! Repeta! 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 Para de falar essas coisas. Olha, que assunto. Vergonha tenho eu de esperar todo esse tempo pra te pedir um namoro, cara, oficialmente. Easy, vovó. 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 Easy.